Boas-vindas, meninas do meu canal, tudo bem com vocês? Então, meninas, sejam bem-vindas a mais um vídeo aqui no meu canal. Quero agradecer por vocês estarem aqui acompanhando o vídeo e espero que vocês gostem. Hoje, meninas, eu vim falar sobre aquele momento tão esperado que é montar o quartinho do bebê. O quartinho, o berço, independente, né, gente? Cada um dentro das suas possibilidades. E eu vim dizer para vocês se eu tive surpresa com a grande gente ou decepção, gente. Surpresa ou decepção. Eu confesso para vocês que eu não pesquisei sobre a grande gente. Eu simplesmente vi sempre muitas propagandas dos famosos da grande gente. E então, quando eu soube da gravidez e foi o momento de escolher, então eu não tive dúvida. Eu simplesmente fui no Instagram da grande gente. Comecei a olhar, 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 e todos são lindos. E incansavelmente eu comecei a procurar pelo kit sobre o tema que eu gostaria para o meu bebê, pelo João Miguel. Hoje, meninas, eu tô com 27 semanas de gestação e eu já comecei a fazer todo o enxoval do meu bebê. Então, o que eu vou dizer para vocês? Eu vim aqui na internet depois que eu efetuei a compra no site. Depois que eu efetuei a compra, eu comecei a olhar e vi um outro reclamando, e aquilo foi me motivando a buscar, né, os comentários, até que eu caí nos vídeos aqui no YouTube falando muito mal, gente, muito mal da grande gente. E eu entrei em desespero, falei, pronto, comprei, vai ser uma porcaria, vou ter que trocar, e se eu não conseguir trocar, e já comecei, entrei no site da grande gente, tentei cancelar a compra, mas não encontrei essa opção, nem sei se tem, gente, de cancelar a compra. Aí por fim eu falei assim, ah, seja o que Deus quiser, vamos esperar chegar. Já comprei, se for ruim, eu boto a boca no trombone e eu falo, se não tiver problema, não compro mais, não indico, né? Como todos sabem, eu tenho um canal no Instagram, Cantinho da Mimi, e eu pensei, né? Vamos lá. Se for ruim e eles não trocarem, eu falo. Não vou indicar para ninguém. Por quê? É um dinheiro, gente, que a gente investe. E eu tenho dois filhos já e eu usei muito kit berço, porque eu não tiro o bebê do berço muito rápido. Eu espero ele ter uma certa idade. Enquanto isso, enquanto der, ele vai usar o bercinho, porque é muito mais confortável, pra gente saber que eles estão ali cercadinho. Então, gente, pro vídeo não ficar muito longo, eu vou mostrar pra vocês o meu kit berço da Grande Gente e espero que vocês gostem, tá? Eu comprei um kit, gente, desse tema aqui, ó. Nesse tema. Vou tirar pra trás pra vocês verem. Da nuvenzinha, gente. Tô procurando o nome correto aqui pra mostrar pra vocês. Bem, gente, eu não tô achando o nome aqui certo, mas é da nuvem, né? Não tá dizendo específico o nome. Deixa eu mostrar pra vocês. E no kit veio essa almofada aqui, ó. Que é do berço, tá, gente? Da cabeceirinha do berço. Olha, da nuvem. Ela vem com esse negocinho, ó, esse cutilho aqui de amarrar. E vem, gente, olha, que eu achei muito importante, com um zíper. Esse zíper dá pra gente tirar pra lavar a capinha, né? Fica muito mais fácil. E veio com esse negocinho aqui, olha, não sei o nome, uma espuminha. Essezinho não vem encapado, sabe?
Mas eu também não achei que tem essa necessidade de ser encapado, não. Tá? Mas o material é numa costura bem feita, toda acabadinha, não veio nada danificado, rasgado, curvinho, não veio, gente, ó. Essa almofadinha da cabeceira. Veio esse protetor lateral aqui, ó. Ele é um azul, gente, bem clarinho. Ele parece até um pouquinho verde, mas ele é um azul bem clarinho. Vem com os fitilhos de amarrar e também vem com o zíper pra gente tirar pra poder lavar. Também o negocinho daqui de dentro não é encapadinho, tá? Mas eu acho que se a gente tirar com direitinho não vai danificar, não. Né? Vai ser um pouquinho difícil de tirar, mas dá. Também veio com os acabamentos bastante qualidade, bem costuradinho, bem bonitinho. Não veio nada mal feito também nessa lateral. Veio essa trança. Essa trança, gente, é maravilhosa, né? Eu amo essa trança. Gente, eu fico encantada com essas tranças. Eu achei que ficou muito bacana. E vem com essas fitilhas para prender também. É bem firmezinho, não é uma coisa murcha, sabe? É bem legal, bem gostosinho de segurar. E veio essa nuvenzinha. Veio essa nuvenzinha, almofadinha também. Essa não tem zíper, tá, gente? Mas ela é bem costurada, não sei se dá pra vocês verem. Ela é toda bem feitinha aqui. Ela é bem preenchida, tá? Ela é bem gostosinha, durinha. Veio esse edredom, tá? Esse edredomzinho aqui, ó, branco. Também super bem acabado, as costuras bem feitas. Muito bom, gente. Gostei. A bainha aqui, ó, tudo acabadinho, perfeito. Veio um lençol de berço. Também muito bem acabado. Tecido 100% poliéster, né? Tamanho único. Muito bem feitinho. O elástico bom, que é muito importante. Muito gostoso. Muito de qualidade. O lençol. Veio tudo, gente, embaladinho. Veio tudo certinho, veio dentro de uma caixa. Veio esse travesseirinho. Assim, gente, ó. Tá vendo? Veio travesseirinho. Ele é bem fininho, tá? Mas bebê não usa nada muito bruto mesmo. Eu gosto daqueles que tem um furinho da cabeça pra não amassar a cabecinha do bebê. Né? E veio com essa capinha, né? Essa fronha do travesseirinho. E veio, gente, esse véu aqui do berço. Esse véu eu achei espetacular, porque é muito bom isso aqui. Eu já tive do meu outro filho, o mosquiteiro, e não era tão bom assim. Esse é bom, a costura é bem feita, tem essa corzinha aqui que dá todo um charme, olha, a cor um azulzinho clarinho. É, aqui no meio, que é onde a gente abre, veio assim com esse fitilho branquinho aqui, olha, um acabamentozinho bom também, de qualidade. Gente, não veio uma peça com defeito, tá? Graças a Deus, porque pelos comentários, pelos vídeos, eu tava desesperada. Não estou dizendo que não aconteceu, tá, gente? Que fique claro isso. É, eu vi, acredito, só que eu tô falando assim, do meu kit da Grande Gente,
Nuvem veio perfeito. Veio essa almofadinha aqui de estrelinha. Tá vendo? Todo costuradinho, muito bem acabadinho. Que eu sou meio exigente, sabe? Mas é bem, bem feito mesmo. Bem grossinho, não é aquelas coisas murchas assim. É bem fofinho, bem gostosinho. Esse kit, gente, eu paguei. Deixa eu ver aqui. Kit berço. Trança Nuvem de Amor. Esse é o nome do kit, tá, gente? Eu paguei R$ 257,77, tá? Foi esse kit. Eu tô vendo aqui, gente. Eu minto. Essa estrelinha aqui não veio junto com o kit. No kit vem essa gotinha aqui, olha. Vem essa gotinha. Essa gotinha que eu pensei que fosse separado para o azul ser mais um pouquinho mais forte. Mas não, a gotinha veio junto do kit. A gotinha e a nuvem, tá? Veio junto do kit. Os dois aqui, ó. Muito lindo. Perfeito. Gotinha bem acabada também. A estrelinha que eu comprei separado de 30 centímetros foi R$ 29,99. A estrelinha, tá? E eu comprei separado essa saia do berço. Veio separado essa saia. Essa saia é barra azul 63 de 32 centavos. Ela forra os dois lados do berço, tá? Ó. Bem acabado, bem confeccionado. Veio perfeito também essa saia. E eu comprei uma almofada de amamentação chuva de amor, gente. É azul, R$ 79,99. Foi essa almofada aqui. É chuva de amor, né? Ela tem essas beiradinhas aqui, tá vendo? Cheio de coraçõezinho, cinza e azul. Tem essa nuvenzinha. Tem essa nuvenzinha aqui. Desculpa, gente, tem um espirro. Uma nuvenzinha. Vem esse laço. Aqui bonito, né? Pra amarrar. Ela abre aqui, né? Ela é toda branquinha. E ela vem, gente, com um zíper aqui no meio. Um zíper. Se a gente tiver, quiser tirar, precisar tirar pra lavar, né? Que provavelmente suja, até porque é uma cor bem clarinha. E vem com isso aqui encapadinho, olha. Esse vem encapadinho, almofada, olha. A almofadinha de dentro vem assim. Viu, gente? É isso. Então, pessoal, esse foi o meu kit berço, né? Nuvem de amor da Grande Gente. Como eu falei no começo, eu não tive a decepção que eu esperava ter. Gente, eu tava tão assim com os comentários, tava tão triste já, que eu já tava esperando que viesse uma porcaria. Mas veio, tá aqui, ó. Tudo de ótima qualidade. Então, eu, Michelle, no meu kit berço, tive uma surpresa boa, graças a Deus. E chegou antes do prazo. Chegou bem antes do prazo. Entregava tudo embaladinho, fechadinho, tudo certinho. Então, eu só tenho a agradecer, tá, gente? A Grande Gente foi muito boa pra mim. Não sei se será pra todo mundo, mas eu tô contando a minha experiência, porque eu, quando eu comecei a procurar os comentários que eu vi ruim, e eu comecei a procurar, eu só vi gente falando mal. Então eu fiquei bastante tensa, né? Bastante preocupada. E graças a Deus eu vi um kit berço maravilhoso. Quando eu abri, que eu comecei a ver as peças, eu fiquei encantada. Tá aqui, só tô esperando chegar mais pra frente pra poder montar o bercinho do meu bebê. E eu vou fazer um videozinho pra vocês. Vou mostrar como é que vai ficar.
no cantinho do meu baby. O bercinho já tá montado, mas eu vou enfeitar a paredinha direitinho e vou deixar com a carinha dele. Então é isso, gente. Eu agradeço você que assistiu até o final o meu vídeo. Se puder, deixa um like, gente, que ajuda bastante a crescer o canal, tá bom? Quem puder, se inscreva. E é isso, gente. Eu espero que você, que é mamãe, que tenha comprado o kitzinho, encontre o meu vídeo, se conforte, se viu comentários como eu desagradável, se conforte, porque né, pode ter acontecido com algumas pessoas, mas não é com todo mundo. Não tô sendo patrocinada pela grande gente pra estar aqui falando bem, não, tá, gente? Eu tô falando mesmo porque eu comprei e eu gostei do kit. Achei um preço bom, bacana e tudo de ótima qualidade. Tá bom? Eu quero agradecer e um beijo. Fique com Deus, né? Que a gente possa ter um dia, uma noite, não sei o horário que você vai assistir esse vídeo. E que possamos ter um dia, uma noite abençoada, né? Uma tarde muito abençoada. É isso, beijo, fique com Deus. Fui, tchau, tchau. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't know where you are. Cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you,